Ai, meu Deus do céu! Gente, está vindo um monstro! Não, não! Não vai ficar por isso não, nem robô. Não, já era. Squad. It's going to school. Você vai ver só. Só isso. Ah, ela tira de novo, ó. De novo? Ah! Hã? Que é isso na minha boca? Op. Vai explodir. Quê? O quê? Esqueceram que eu ainda tô vivo? Pensa que eu se fui, é? Não. Eu não consigo mais soltar a mente, mas eu consigo te comer. Ai, não, não, não! Não, não, por favor, não! Não! Não, por favor, não! Não, não, não! Não pode ser! Não é possível acontecer isso comigo!
Para! Não, não, não! O monstro, para! Para! Tá. Ah! Não, não, ele não pode entrar aqui dentro. Quem disse que eu não posso? Não, não, não. Ah. Como assim? Acabou. Mas então, galera, esse foi o vídeo, tá bom, gente? O que vocês escutaram um pouquinho do vídeo é que eu tô com um pouquinho o nariz entupido. Então, galera, não ligue pra isso. Mas e tchau, galera. Até o próximo vídeo. E fui.